Aí o lançamento é longo pro Eliandro. Eliandro com o Klaus. Bem demais ali o zagueiro Klaus no primeiro lance. Na sequência, o Bruno Nazário na disputa com o Klaus. Quatro pega a falta do zagueiro do Inter. Tá caído o Bruno Nazário. O médico chama a entrada. O árbitro, melhor dizendo, chama a entrada do médico. É algo que preocupa, hein? Problema do jogador do Guarani lá no solo. O Bruno Nazário já pede substituição. O pessoal do departamento médico do Guarani para o Bruno Nazário. O rosto ali, a sensação que dá é que ele levou uma pancada no rosto ali. Isso preocupa. É, próximo ao queixo ali. Essa imagem dá pra ver. Parece o nariz também sangrando, né, Vila? É uma parte sensível, né, do corpo. Por isso toda a atenção dos médicos do Guarani na disputa do Klaus. O Klaus também se assustou no momento da pancada. Você vê o braço dele ali com sangue. Os jogadores estão aqui com o Vadão conversando, o Fumagalli, o Richarlison, eles fizeram um sinal ali no maxilar, disseram que foi feio, que vai ter que trocar. Então o Luiz Fernando, que é o meia, já está no aquecimento agora, Dinei. Dali você vê o Bruno Nazário, na bola dividida dele com o Klaus. Ah, foi ali o momento, Vila. A chuteira do defensor do Internacional, do Klaus, sem nenhuma intenção. E a gente cortou a imagem ali, mas deu pra perceber que o Klaus se assustou. Soy el fuego que...